Olá, seja bem-vindo ao meu canal, eu sou o treinador Fagner Pinto e este é o HIIT Bike. Estamos no treinamento número 83, isso significa que tem outros 82 treinos esplêndidos que você pode melhorar o condicionamento físico e também queimar muita gordura. Basta você saber que eu tenho três formas de pedalar aqui no HIIT Bike. Uma quando está mais pesado no pedal, a outra quando a tua perna está mais livre para acelerar e quando unimos esses dois fatores para fazer os ataques de potência. Aqui na lateral você pode acompanhar por cores o que vai sentir durante o treinamento. Verde é uma zona confortável, amarelo é quando você está começando a ficar sem ar, vermelho quando você tem bastante pressão no pedal. A zona roxa é o que dá o nome para esse treinamento, é a zona mais intensa, é a zona HIIT. Se você está começando agora os treinamentos número 4, número 6, você pode parar um pouco mais, recuperar para treinar mais duro na série seguinte. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu like para saber que eu estou fazendo um ótimo trabalho e nos comentários como o HIIT Bike tem te ajudado a alcançar os seus resultados. Vamos nessa, que o treinamento 83 está demais. Mão no centro da barra, um pouquinho de pressão no pedal, para começar a pedalar mais um musicão nacional, hein? Eu só acho. Algum ritmo em comum fez nos conversar. O que eu acho? Que só tem musicão nesse treino. Ondas não são do mar, quero em breve vida leve. Mas se eu ficar noites em alto mar, que se encerrem, considerem. Então vai ter show quando tudo passar, quando tudo passar. Então dois giros para aquecer. O primeiro é curtinho, tem só 30 segundinhos. Reduz a pressão do pedal e acelera a perna. Algum ritmo em comum fez nos encontrar. Algum ritmo em comum fez nos conversar. Neste lugar, ondas não são do mar. Quero em breve vida leve. Mas se eu ficar noites em alto mar, que se encerrem. Diminui a velocidade do pedal, põe mais um pouquinho de pressão. Basicamente o que eu quero são dois terrenos. Um está mais pesado, mais resistente, e o outro está mais livre para tu acelerar. O segundo giro, um pouquinho maior, 1 minuto e meio. Reduz a pressão e gira o pedal. Toda vez que tu acelerar, dá uma apertada no umbigo pra dentro, na costela pra baixo. Aproveita o tempo pra respirar um pouco mais, enche bem o pulmão. Mais ar agora no começo do treino, vira moeda de troca pra queimar gordura lá no final. Se puder, dá uma beliscadinha lá embaixo, 30 segundinhos, vambora. Para a galera que quer o RPM, 130 RPMs, 135, mas não fica focado na batida ali do número. A batida do pedal alinhada vai te ajudar a encontrar o ritmo perfeito. E aí nós vamos nos encontrar, que todo mundo está no mesmo ritmo, na mesma vibe, do mundo todo. HIIT Bike chegando em todos os lugares do planeta. Eu ouvi seleção brasileira? Aumenta a carga e vamos pra cima. Um clássico aí do nosso futebol, hein? Que saudade. Terreno número 2. Subida, ataque e giro. Quando tá pesado, fica mais pra trás. Balança de um lado pro outro. Quando atacar, vai pra cima do guidão. But first, swingado, ó. Aê! Não tem problema nenhum se divertir enquanto tu treina. Deixa a tua mente, ó, livre, leve e solta. Agora vamos começar a acelerar. Vai para cima do guidão, explode. Sai do ritmo. Deixa a perna trabalhar. Se der aquela esquentadinha, se a frequência cardíaca subir e o calor esquentar, conseguiu. Reduziu e acelerou. Iha! Falei que isso ia ter musicão nesse treino, hein? 30 segundinhos. Se tu puder, dá mais uma beliscada. 15. 15. A gente vai começar tudo de novo. Aumentar a carga, diminuir o giro e bora lá pra cima. 3, 2, 1. Que mistura de som, hein? Isso que é legal. Cada música tem sua essência. Transmite o sentimento. Bora acelerar? Vai pra cima do guidão de novo. Explode. O sentimento de ataque é único. Te dá poder e te sente que as coisas realmente acontecem. Sentou. Reduziu. 1 minuto e 15 agora para rodar o pedal. Quando faltar 15 segundinhos eu te aviso antes da montanha. E se precisar tu para pra água lá. 1 minuto. Pode ir aumentando a resistência. Tenta ficar firme na batida. E 45 segundos. Dá aquela firmada lá no umbigo para manter o controle no quadril. Isso vai te ajudar a empurrar melhor o pedal. E 15 segundos. A música vai trocar. A gente vai mudar o padrão. Tu vai acompanhar aqui do lado. A gente saiu do verde, foi pro amarelo. Agora vai entrar na zona vermelha. Mais devagar, mais pesado. 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Resistente. Ou seja, você pode fazer mais rápido que essa batida. 1, 2, 1. Isso significa que a sua carga tem que ser maior. Mais ou menos ali na casa dos 60 RPM. 2 subidas. 1 minuto a primeira. 45 segundos a segunda. 3, 2, 1, let's go! O objetivo agora passa a ser gerar calor. Então resistência é bem-vinda aqui, hein? 45 segundos. Dando tempo, vai aumentando a resistência. 30 segundos. Lá no 15, eu vou tentar acelerar. Se tu puder, tu dá um gás comigo. Enche de ar. Mira o alvo. E vai. Tchau. 15 segundos. 11. 7. 5. 3. Volte para o banco e sinta bastante força no pedal agora. E lembra que eu te falei do ritmo, se estiver mais devagar que a batida, reduz a carga. Mais uma subidinha de 45 segundos. Mas se precisar muito, na sequência tu para. Já esquentou? A magricela hoje tá encharcada já no começo do treino. Como é que tá aí? Já sente o calor? Já sente o gastar de calorias? Bora subir 45 segundos, jovens. Mais uma pressão? Let's go! Se puder, aumente. 30 segundos. Eu vou contar 15. Se puder, tu acelera. E a gente termina no primeiro pico. Eu te dou um intervalo na próxima. Se liga que na sequência vamos usando a amarela. Preparou? Acelera, vai. 15. 13. 11. 9. 7. 5. 3. Ótimo. Ou você para, ou tu continua mais um pouquinho. Lembra que agora eu preciso que tu respire mais. Que vem um pancadão na sequência. Então, como eu falei lá no começo, quem tá começando, treino 4, que é esse. E o 6, senta, respira. Não tem problema nenhum. Agora eu não tô querendo que você pare de treinar. Se você continuar, garantir que vai chegar no final. Num treino de 30 minutos você não para muito não. A gente brinca aqui no canal que é descansar carregando pedra. Faz sentido? Depende da velocidade que você quer o teu resultado. 2 giros de 30 segundos. Vamos fazer o primeiro. Reduziu e acelerou. Metade já foi. Ou tu continua sentado, respirando, tomando água, ou tu aumenta a carga e volta lá pra cima. Mas lembra, você tem que estar tranquilo aqui, entendeu? O mais importante é o que tu sente. E a próxima... daquele jeito, tu já sabe. Zona roxa, dá uma olhada aqui na lateral. Inclusive tu pode olhar minha própria frequência, como a minha frequência também sobe. Eu te ensino a fazer aqui no canal. Fazer com que a tua frequência recupere mais rápido. Então de segunda pra terça, terça pra quarta, quarta pra quinta, reduz. Tu não vai perdendo performance. Se você vir por outro lado, eu tô te dando um mega poder de chegar lá. Só que você tem que entender meu treino. Aqui você está girando com pouca carga. A partir do meu sinal, vai acertar a carga e vai acelerar com carga. A gente chama de pré-fadiga. Tá legal? Giro que é agora, giro. Montanha que era ali atrás com carga é outra coisa. Vamos entrar na potência agora, ó. Se liga. Eu vou botar o meu shift aqui. Eu já estou acelerando a carga. 30 segundos, bora. É uma perseguição agora. Tua perna vai queimar e a tua frequência vai chegar no ponto mais exaustivo até aqui do treino. 15 segundos. Vai explodir 4, fugir 15. Explodir 6, fugir 30. Fazer mais 4 e vai descansar. Se quiser, diminui o giro e se quiser põe mais resistência. Já espera lá em cima. Na bicicleta de verdade, catraca grande na frente, catraca pequena lá atrás. Tu já tá rápido aqui, ó. Vai explodir em cima do guidão. Vai dar o máximo que você pode na contração muscular. Vai voltar. 4 vezes na primeira, foge 15. 6 na segunda, foge 30. Mais 4 na terceira, frequência no corpo, se precisar tu para. Se não conseguir, faz sentado. Explode, recupera, explode, recupera. Tiro 1, tchau. Chega. Se precisar, tu vai aumentando a carga. Número 2. Oh, eu vou dar um totalzinho de carga. Número 3, vem. Ah, mais um. E o lance é manter a frequência cardíaca alta, vai. Reduz o que precisa. Não descansa. Acelera, 15 segundos. Mantenha a velocidade alta. Respiração grande. Se não aguentar subir, faz sentada, ultrapassa e retorna. 6. Com pressão, prepara a primeira. Vai. Chega. Tu precisa ir para cima do guidão, ficar mais alto na bicicleta. Boa. Hora de sentir o coração lá no topo. 3. Mais 3. Eu vou tentar aumentar. Vai. Mais 2. Resiste. Desafia. Oh. Só mais um. Mais uma. Vai. Sentou. Reduziu. Foge. Não recupera. Sente a pressão. Lembra que um diamante é formado na mais alta pressão. E se você quer brilhar como um diamante, resiste 15 segundos e aumenta a pressão se puder. Mais 4. Os melhores 4 até aqui. E a gente para para recuperar se precisar na próxima. Diminui o giro. Se puder, tu coloca mais pressão. 4, nenhum a mais, nenhum a menos. Você determina o ponto que você quer chegar. Tamo junto? Preparou? Go! Deu! Eu vou desafiar. Número 2. Mais uma pressão. 3. Oh. Só mais um. Bora! Ok, se precisar muito, senta. Eu preciso que tu respire mais, que tu recupere, para na série seguinte voltar para a montanha. Se puder fazer isso girando, melhor ainda. Bora lá? Aumenta o giro em cima. Senta. Reduz. E se joga. Se precisar, é a tua chance para tomar água, recuperar, trocar o teu gás. Trava bem o umbigo lá na costela, desce um pouquinho mais o tronco. Vambora, sente o corpo responder agora. Just 30 segundos. Precisado para a água, vai entrar numa montanha, mas se puder, segue, continua firme na jogada, 30 segundos, sente o seu corpo se transformando, vem comigo, mais uma subida, 15 segundos, quando a música trocar, vai aumentar a tua resistência, diminuir o giro do pedal e voltamos a trabalhar com carga, calor, calorias. Reduz o giro, deixa pesado agora. Para cada embalo do pedal, você tem que sentir que está difícil para empurrar. Se você puder acelerar o ritmo, você aumenta a carga. Se ficar mais devagar, reduz. Primeira subida de 30 segundos. Vou dar mais uma pressão. Bora lá? Go! Deixa o corpo mais swingado de um lado pro outro. E agora o objetivo é aumentar a resistência para aumentar ainda mais o calor e gastar mais calorias. 15 segundos. Quando sentar, nada te impede de aliviar a carga, mas tenta continuar no forno que você está criando. É esse sentimento que vai indicar para o teu corpo o que ele deve fazer. 3, 2... É nessa hora que tu tem que te apegar aos teus resultados. Se você está aqui pela sua mente, é nessa hora que é fácil desistir. Então aqui tu começa a criar aquela mentalidade vencedora. Se é por calorias, dá pra sentir o que você tá fazendo, não é não? Você quer parar mesmo? Reduz a marcha. Deixa mais leve um pouquinho, mas não para, não ensina isso pro teu corpo. O restante é contigo. O que eu sei é que isso tá te mudando. Muita gente já tem descrito aqui no canal. Muda da mente, que muda o que fala, que muda o que repete, que muda no fato que é. Bora mudar mais um pouquinho? 30 segundos lá em cima. Eu e você. Bora. Imagina uma montanha. Coloca o teu maior objetivo lá em cima. Só você sabe que tá no topo desse Everest. Só você vai ver a vista lá de cima. Ninguém vai te frear. Só você pode conquistar. Eu vou contar 15, tu explode. Se precisar, tu para pra água. Se puder, tu continua comigo. Bora, 15 segundos. 13, 11, 9, 7, 5, se precisar tu para, senão tu vai tirar um pouco da resistência, vai acelerar, é uma fuga, é a maior frequência cardíaca possível agora, eu quero a fibra mais potente que tu tem, então tenta deixar um pouco de resistência e acelera esse pedal, 15 segundos. Nós vamos em busca agora da maior percepção de esforço do treino todo. 3, 2, freia, aumenta e sobe. 5 tiros. Mantenha a frequência. Faz mais 4. E aí na próxima é mais leve. E é o final. Então agora tu vai explodir e voltar. 5 vezes. Pode ser sentado. Pode ser em pé, mas eu quero que você tente gradualmente sentir o esforço subindo. É desse jeito que tu vai ensinar o teu corpo, que a gente fala que é um marcador biológico. E é o que tu sente que lastreia isso aqui. Tem dia que tu aguenta mais, tem dia que tu aguenta menos. Mas com a mentalidade da repetição, tu sempre vai fazer um bom treino. Bora ou não? Até me motivou aqui. Vou dar um grau. Acelerou, vem. Chega. Mais 4. Explodiu. Oh. Vai pra cima do guidão. Fica mais alto na bicicleta. 3. Você vai dar poder pra tua coxa. Mais 2. Eu vou tentar aumentar. Vem. Mais uma. Topa. E aí tu mantém a frequência se possível. Bora. Agora é o seguinte, reduz, senta e mantém a frequência alta. Treinar tão duro aqui dentro, que fique mais confortável lá fora. Resistir, não procrastinar. Isso é sobre avançar, sobre conquistar a própria conquista. Ninguém vai te impor isso. É você que está em busca, então é seu. Agora você tem que experimentar. Mais 4. Para chegar no topo da curva de esforço toda do treino. Diminui o ritmo. Põe pressão. Espera lá em cima. Agora, meu, não tem outra alternativa se não vencer. O que você faz? Tchau. Deu. Mais 3. Vamos lá? Vai. Oh. Mais 2. Se desafia. Ah. Só mais um. É o topo. Go. Eu te desafio a girar com menos carga. 20 segundos se precisar descansar depois. Ah. O que aconteceu? Nosso último treino é um terreno misto. E agora é só para aquelas pessoas que querem algo a mais. Aqui, como eu falei já em outros vídeos, era você ontem. Agora é você hoje, em busca do você amanhã. Para um pouquinho, respira, enche de ar. Eu quero que tu foque na velocidade agora. 30 segundos do primeiro round, 1 minuto do segundo e o fim da linha. Bora, ó, tô derretendo aqui. Se é possível pra mim, é possível pra você. E lembra, você sentir esse calor, você sentir esse cansaço desde o primeiro treino, é o que vai fazer a diferença pra você evoluir. De pressão, 30 segundos, 1 minuto, e aí fechamos. That is over, como a música disse. Vamos começar a aumentar o giro, calma, vai, dá o bico, fecha a costela, ela que vai ter um descanso de 30 de 1 minuto, bora. Eu vou tentar aumentar minha resistência. Vem. 30 segundos. Seu melhor giro. Bora. Metade já foi. Reduz a marcha, deixa o oxigênio para o teu corpo de novo. Vamos treinar o máximo do controle agora nesse 1 minuto. E se possível a cada 15 segundos, ou você mantém ou vai botando um pouquinho mais de resistência para simular aquela última fadiga. Quando cruzar os 15 segundos, eu quero você fechado, eu quero você conectado ao último desafio, ao final da linha. Tamo junto. A gente começou junto, vai terminar junto. Agora a pergunta é como é que você quer terminar. Vamos começar? Se sinta, perceba-se, cria na sua cabeça. Aí você vai se colocar na situação. Sente, você vai começar a mudar. O desejo vai se transformar mais grande. É um mantra que, se você pensar bem, não tem que dar errado. Minuto. Vamos lá. Para fechar. Para você terminar com chave de ouro esse treino. Eu vou te dando tempo que tu vai resistindo. 45 segundos. Você e essa magricela. Não sei como é que tu chama a tua bike. Essa aqui é a minha magricela. Vamos juntos. Uma família só espalhada pelo mundo inteiro. Física de uma coisa só, aptidão física, 30 segundos. Eu tenho certeza que você vai se sentir melhor e por isso a gente vai ter um mundo melhor. Lembra que eu te falei? Nos últimos 15, pegou aqui, bora, 15, 13, 11, vamos fazer o seguinte, nós vamos erguer as mãos para cima e gritar o máximo que a gente puder. Se não puder gritar, faz. 4, 3, 2, lá em cima. Ei! Que demais! Esse foi o HIIT Bike 83. Mais um treino para conta, aquele sentimento de missão cumprida. Gratidão a você que chegou até aqui e que resolveu se desafiar e dedicar um tempo a si mesmo ao progresso. Não esqueça, galera, é importante vocês se inscreverem no canal, deixarem o seu like e também nos comentários que você vem sentindo o treinamento. Tem visualização, comentário junto com curtidas, engaja mais as pessoas. Mas a plataforma entende que esse vídeo não é tão bom assim, porque às vezes dá essa disparidade muito grande de visualização e curtir. Dá uma ajuda pro canal, deixa o seu like, compartilha e comenta se puder. Bom, isso aqui é meu trabalho, galera. Lembra que eu não consigo monetizar esses vídeos por causa do direito autoral, por causa aí das músicas que eu coloco no treino. Você pode perceber que algumas outras plataformas utilizam músicas que não são tão conhecidas, não são tão boas, porque eles conseguem monetizar. Eu opto por fazer o caminho inverso. Eu acho que o treino tem que ser legal, tem que ser gostoso, por isso que eu boto as músicas que mais fazem sentido pro treino. Então isso dá trabalho para escutar, criar, editar, gravar e compilar essa edição. Então, te peço a contribuição em forma de Pix, se você puder me ajudar, fagnertrainer@hotmail.com. Galera, tem gente me ajudando de forma muito legal, mas ainda não é o suficiente para que eu consiga viver desse tipo de trabalho. Tenho dedicado bastante ao canal, uma aula por semana. Já tem várias gravadas para frente, acho que até março já está gravado, já está disposto lá. Só não está aberto para vocês porque vai uma por semana. Quanto mais eu puder me engajar aqui no canal, mais rápido as coisas acontecem. Então se você aí não paga academia, se puder me ajudar comendo uma pizza por mês, um chocolate a menos, meu, qualquer valor, cara, se cada um desse R$1 pelo número de visualização já estaria excelente para cada vídeo. Mas ainda é um número baixo, apesar de muita gente já ter feito os esforços, meu, que tem feito bastante diferença. Eu me sinto além de motivado, porque esse é o meu trabalho, eu sou remunerado por isso. Eu me sinto grato porque tem alavancado também o canal, legal? Então fagnertrainer@hotmail.com é o meu Pix, se você puder me ajudar, ótimo. Se não, já se inscrevendo, deixando o like e comentando já tá ótimo. Tem o meu site www.fagnertrainer.com, lá tem um treinamento para professor e um treinamento para alunos. Professor, desde como escolher as músicas, editar, como criar tracklist, como dar aula na academia, como fazer gravações para o YouTube. Eu uso o meu know-how dos 17 anos que eu trabalhei para a Les Mills, que é a maior empresa de fitness do mundo, trabalhando com profissionais pelo Brasil e fora do Brasil. Eu criei um treinamento, um módulo só para profissionais, tá? Eu vendo todas as músicas lá também, então se você quiser comprar os pacotes de música, você consegue também conversar comigo. Eu consigo te entregar isso também, tá legal? E um para alunos que às vezes chegam no peso ideal, às vezes estão querendo buscar mais rendimento, mais estética corporal, trincar o abdômen, chegar num resultado mais estético, e às vezes estão pedalando, mas não estão conseguindo chegar lá, travaram, ou estão flácidos, enfim. Tem um material que explica bastante coisa sobre isso, às vezes está falando muito de uma coisa e um pouco de outra, tá legal? Então www.fagnertrainer.com. Agradecer a Stages e a Wellness. A Stages é a marca da bicicleta, né? É a Stages SC3, que é essa maravilha, a melhor bike do mundo, e a Wellness, que é a minha parceira, que possibilitou aqui eu ter essa bike para gravar para vocês. Então quero agradecer a Stages e a Wellness por acreditar no HIIT Bike e possibilitar a gente ter essa máquina aqui para gravar. Então lá no YouTube dos caras, no site tem um review dessa bike que eu fiz e também da SC1, que é a irmãzinha da SC3, tá legal? Essa aqui é a melhor. Mas se você quiser também lá no Instagram, @fagnertrainer, eu te ajudo também a escolher uma bike, enfim. Sempre te peço, quando você for mandar alguma coisa sobre bike, não me pedir qual é a melhor bike, porque eu vou te indicar a Stages SC3. Se você me der 3 opções, fica mais fácil. Eu quero comprar essa, essa ou essa. Qual que você acha? Tá bom? A minha opinião, a melhor é a SC3 da Stages. Tá bom? Te vejo no treinamento número 84. Um beijo, um abraço. Fui!